Assista agora os gols de Atlético 2 e Ipatinga 0. Diego Tardelli abre o placar aos 25 minutos da segunda etapa. E o Xodó Marques, aos 42, marca o segundo. É o 40º título do Atlético no Campeonato Mineiro. Assista daqui a pouco a matéria completa aqui na TV Galo.